Vai começar a contar de pontos, ó. 5 segundos.
Aê? Perfeito. Ó, presta atenção. Vai abrir a contagem de ponto. Tá perfeito. Tá bem, se o filho vai começar a valer o ponto agora, tá perfeito o selo. Pode. Pode. Vai, empurra aí, empurra aí. Continua lutando, acelera.
Empurra ele, mano. Guarda. 30 segundos. Passar, vamos. Vamos, explosão. Tem que ser agora. Vai, dá um bote. Boa. Vai, vai. Boa. Boa, passa, vamos. Acelera, Fel. Continua no carro. Vai, vai, vai. Continua. And your winner on Battle of the Wild,